variedades de morretes. Sorvetinho. Capaz do canto árvore. Os capazes estão até dentro do rio, estão se refrescando. Mas um mês atrás tá tipo aqui, ó. Só meu pé aqui, ó. A água da Fervídeos. Correnteza, imagina. Foi com 5 metros acima do nível. Isso já estão por baixo. Um lugar bonito aqui. Aqui embaixo na sombra tá fresquinha.